Esse rapaz, o Barvides, ele é muito especializado em alta potência. Ele gosta muito de alto-falantes pesados, possantes e amplificadores de carro, essas coisas. Ele gosta muito disso e já deu várias aulas no YouTube sobre caixas de linha de transmissão, sobre ressonância. E eis aqui um exemplo de ressonância que ele está mostrando. Eu vou colocar o link embaixo nos comentários. Bom, ele é inglês da Inglaterra, ele fala inglês, não é fácil de entender. Se você tiver muita dificuldade de entender o inglês, não importa tanto, porque ele vai mostrar as coisas que ele vai fazer e os efeitos que essas coisas causam. Isso permite que você aprenda muita coisa com isso. Eu sugiro a vocês que deem uma olhada no vídeo desse rapaz, que é uma criatura bastante competente, no aspecto de produzir graves, de câmeras acústicas para graves. Ele é muito bom nisso. Eu não vou rodar o vídeo porque isso acaba ficando muito pesado para o meu sistema e para fazer upload vai ficar difícil. Agora ele mostra como é que se calibra uma porta, quer dizer, como é que se calibra um pórtico de uma caixa de som, a fim de que você, com um alto-falante pequeno, você consiga obter um grave bastante significativo. O link para esse vídeo dele está nos comentários, eu repito. Divirtam-se, amigos.